gás, é fácil ter segurança com imagens em alta definição. Para você ter controle de tudo, até dos bons momentos. Olá, meus amigos, no ar mais uma edição do Plantão Policial do OCP Online. Para você que está acompanhando, meu muito obrigado. Esta edição que traz para vocês notícias do setor de segurança pública das últimas horas. Mas antes eu quero pedir para você o seguinte: você tem em sua residência câmeras de vídeo monitoramento? Tem! E você alguma vez já precisou ver essas imagens caso alguma coisa aconteça? Você já tentou resgatar essas imagens? Existe qualidade nessas imagens? Não! Já percebeu que a maioria dos sistemas de vídeo monitoramento, quando você vai tentar observar, né, o que aconteceu, parece uma televisão fora de sintonia, não dá para observar nada? Pois é, meu amigo, a Intelbras não deixa isso acontecer, porque o monitoramento e a gravação das imagens é feito em high definition, em alta definição. São imagens em HD para você ter a segurança ainda maior no seu comércio ou na sua residência. Meu amigo, não perca mais tempo, não troque o certo pelo duvidoso. Intelbras, tecnologia de ponta a preços acessíveis, inovação conectada à vida. E ontem a Polícia Militar foi acionada por um advogado para auxiliar num caso. O que que acontece? Entraram com um processo judicial de guarda da criança, aí estavam procurando essa criança e ninguém encontrava, e o advogado disse que sabia onde é que ela estava, mas a mulher que estava com a criança, deveria entregá-la, não queria cooperar, disse que não sabia, enfim, um rolo danado. Mais enrolado que namoro de cobra. Aí o que aconteceu? A polícia foi até lá, teve que dar aquela conversada e teve de encaminhar esta mulher para a delegacia de polícia para falar: ó, explica aqui, a criança tá onde? Hein? Onde é que tá o negócio? Vamos falar porque a casa vai cair. Aí começou a conversar e tudo se resolveu, mas infelizmente precisou da polícia, né? Pra quê? Porque não se resolve. Fica tirando tempo da polícia com essas coisas assim, né? A gente sabe que tem coisas muito mais graves. Seria tão mais fácil ela cooperar? Você concorda comigo ou não? Vamos cooperar, vamos conversar que tudo se resolve no papo. E na tarde de ontem, o primeiro afogamento do ano foi registrado no bairro Primeiro Braço do Norte, em Massaranduba. Pra quem não sabe onde fica, a entrada é às margens da rodovia que liga Massaranduba a Blumenau. É um lugar bastante retirado, inclusive, do centro da cidade. Ali existe uma região de rios, de cachoeiras. E ontem o Rogério Gomes Ledesma, de 27 anos de idade, que é de Blumenau, foi mergulhar naquele local e acabou se afogando. Ali existe um poço de aproximadamente 5 metros de profundidade. Ele teria sofrido um ataque epilético dentro da água e veio a falecer. Os bombeiros de Guaramirim até foram ajudar a corporação de Massaranduba, mas os próprios mergulhadores, o subcomandante da corporação, o Felipe Manguini, acabou encontrando o corpo do homem, que foi recolhido pela ambulância e encaminhado até a central dos bombeiros, onde foi encaminhado para o IML através do rabecão, né? Então, infelizmente, esse jovem que acabou morrendo, afogado, e vai até uma orientação: se você está num rio, numa lagoa, no mar, e percebe que vai se afogar, você vai se afogar por quê? Por causa do desespero. Vai começar a se bater ali, vai acabar afundando, vai acabar teu oxigênio, porque tu vai gastar ele mais rápido devido ao desespero, e vai morrer. Então, sabe qual que é a solução? Boiar, né? Abra os braços, abra as pernas e boie. Aí você não vai morrer. É simples. Eu, como bombeiro, a gente aprende isso. Tente flutuar, tente boiar, porque pode acabar salvando sua vida. Infelizmente, trágica essa notícia. E atenção para veículo furtado ontem em Guaramirim. Se você ver esta placa que eu vou falar agora, você entra em contato com a Polícia Militar. M de Maria, C de cachorro, B de burro. Maria, cachorro, burro, 28... 31, MCB2831, lá em Guaramirim, é uma Honda CG Titan. Se alguém observar essa motocicleta, repetindo a placa, MCB2831, entre em contato com a Polícia Militar, porque é furtada, na verdade não roubada, é furtada, e o dono está esperando, depende dela, para o seu trabalho, não é mesmo? Então, é uma Titan preta, né, Rafael? CG Titan preta, se alguém tiver informações, polícia neles! Meu amigo e minha amiga, como é que você está com relação ao seu corpo? Está contente? Não? Está muito magro? Quer ficar forte? Tá igual o Lucas Luco? Meu amigo, você tem que passar no Nutricenter. Produtos de qualidade, produtos de bom preço, toda a linha de suplementação alimentar, tem whey, tem toda aquela linha especial e, claro, com certificado de garantia. Não é qualquer coisa, não é pura farinha, é coisa boa, né, meu amigo? Então, ó, eu não vou mentir pra você. Nutricenter, na Reynaldo do Raul, a loja da fachada vermelha e branca. Passe lá e confira. Um dia eu vou quebrar essa luz aqui atrás. Passe lá e confira o que eu estou falando. Cedro Móveis, você é que nem eu, meio atrapalhado, quebra os móveis de sua casa
com frequência, não aguenta mais aquela porta pendurada, aquela porta amarrada com esparadrapo, meu amigo, deixa disso. Largue mão, você vai morrer, não vai levar nada. Deixe sua casa bonita, arrume sua casa, coloque móveis de qualidade, mas o William não tem como pagar. A Cedro Móveis faz para você com formas de pagamento, tem bom preço. Ah, mas eu só quero ver como é que ficaria. Vai lá e faz um orçamento sem compromisso, não custa nada. Eles vão orçar, vão dizer quanto é que vai ficar, quanto é que vai dar. Se você não gostar, não faz, mas pelo menos vai lá e faz um orçamento, ok? Você vai ver a qualidade do serviço dos meus amigos da Cedro Móveis, tá certo? Segue o programa Plantão Policial. E vamos falar de uma ocorrência de tráfico de drogas registrada na noite de ontem na rua João Pranichek, bairro Nova Brasília, em Jaraguá. A polícia militar foi acionada através da agência de inteligência porque informações davam conta de que naquele local em específico, naquela residência, estaria havendo um tráfico de drogas. A polícia foi até lá e abordou dois homens de 20 e 21 anos de idade embalando cocaína e crack. Na residência ainda foi abordado um homem de 33 anos de idade que estava fazendo uso de cocaína e confessou que tinha mais droga em casa. A polícia foi até a casa do elemento, onde localizou mais dois torrões. Não é aqueles de amendoim, não. É de maconha, com 3,4 gramas. Com os agentes foram encontrados 7 petecas. Aquelas de jogar? Não, de cocaína. E 7 pedras de crack. Os dois homens foram detidos e encaminhados para a delegacia de polícia. É, meu amigo, estavam ficando muito loucos e agora vão ver o sol nascer quadrado no presídio regional do Jaraguá 84. E ontem à noite, uma briga de casal foi registrada em Guaramirim. A mulher de 39 anos de idade estava em casa preparando a janta e o marido chegou embriagado, segundo relatos da polícia militar. Estava bêbado e tal, e a gente sabe que a pessoa, quando fica bêbada, ela vira mais macho do que ela já é por natureza, né? Ela começa a se achar, estufa o peito e aquela coisa errada toda. Aí começou a brigar com a mulher. E era a hora da janta? Saí, voltei, estava lá comendo, né? Comendo com um pratinho na mão. E a mulher começou a reclamar com ele. O que ele fez? Olhou para os lados, não tinha o que fazer, pegou o prato e pô, jogou contra a mulher. Jogou o prato contra a mulher, pegou na mulher, a mulher saiu correndo desesperada, ok? E foi para casa dos vizinhos pedir abrigo. Cara, jogando um prato nela, imagina, se tivesse uma faca, jogava uma faca. O que acontece? A polícia militar foi acionada e acabou detendo o homem, que foi encaminhado para a delegacia de polícia. Por quebrar o prato, não, por agredir a mulher, claro. Agora vai ter que se explicar para o delegado. Muito bem, essas as informações do programa desta quinta-feira, um programa um pouco mais pequeno, mais rápido, com menos informações, mas não é porque eu não quero falar, é porque aconteceu menos coisa, eu fico feliz, fico contente. Quanto menos coisa acontecer, melhor, sinal que a nossa população está segura e está tudo certo. Lembrando que nós estamos aqui em um oferecimento de Companhia do Mármore, para você que quer mármores, você quer fazer aquela pia de granito, de mármore, quer trocar o piso da sua casa, colocar aquele porcelanato bonito e com bom preço, Companhia do Mármore, tem o telefone, tem o WhatsApp, adicione nos grupos, mande mensagem, peça orçamento, que eles fazem de tudo para agradar o cliente. Antes de terminar o programa, quero mandar um abraço pro novo funcionário do OCP, nossa nova aquisição, a Record contratou a Xuxa e nós contratamos o Saulo Wellingkamp. É, não é palavrão, é Wellingkamp, né? O nosso Lucas Luco, nosso vendedor. Se for um vendedor na sua loja, meio parrudinho assim, meio fortinho, as laterais cortadas aqui em cima, meio tupetinho, tipo pica-pau, é o Sandro, é o Saulo, pode fechar porque qualidade OCP garantida. Amanhã tem mais um programa Plantão Policial, eu te espero por aqui. Tchau, pessoal.